princesa Slime. E essa princesa, ela resolveu participar do vídeo. Né? Não, para. Dá beijinho, mãe, dá beijinho, mãe. Dá beijinho, mãe, dá? Beijinho, mãe. Agradeço. Tá. Então, galerinha, tudo beleza? Sejam bem-vindos mais um vídeo. No vídeo de hoje, né? Eu vim fazer slime. Slime de casa do lado aqui, já tá tudo aqui. E hoje eu vou fazer com cola glitter também. Vai ser cola clear, cola branca e cola glitter. Tá? Eu misturei a mesma água boricada com carbonato de sódio. Então, ó, vamos começar primeiro com a cola transparente. Então, pronto. E eu tô esperando vocês me responderem. Eu não vou pôr muito, porque eu não tenho muito atividade. E tem mais cola que eu vou, então eu não vou. Não vou me controlar agora. Sai cola, porque agora tá difícil aqui. Cola, sai. Sai. Vai. Cachorro louco. Cola. Eu gosto de misturar pra ficar gol. Ó, misturando as colas, Tá, pronto. Agora a cola glitter. Tudo uma vez. Tem que sair a cola glitter, né? A cola glitter, ela é muito difícil de sair. Ela tem mais ponto do que as outras, sabe? Então ela fica difícil. Eu consigo. Aí, gente, tá ótimo. Vou pôr. Pronto, tá ótimo. Perfeito. Olha aqui como que ficou, gente. Né? Agora eu vou mexer. Nossa, eu acho que vai ficar muito bonito. Né? E como... Eu não sei se dá certo. Já tá parecendo que tá pegando ponto. Gente, eu espero que dê certo. Porque esse ano tem... Ela vai ficar muito forte. Ficou muito fofos. E sério, gente, se não der certo, eu vou colocar na cola glitter. Finge que é cola. Aí, ó, agora tá melhorando. Agora tá virando tacinha de cola. Tá, olha aqui. Ficou bem bonita, ficou bem fofinha, olha. E perfeito. Agora vamos pôr a água boricada. E na água boricada eu já pus até de carbonato de sódio. Pronto. Eu vou molhar um pouquinho de carbonato. Um pouco, né? Senão a gente vai saber, né? Pipipipá. Olha, gente. Fazendo aqui. Ó. Nossa, vocês não viram, né? Mas, ó, tô pegando ponto. Daqui a pouco eu ponto que é na mão. Que é o ponto que alguém mais gosta. Que essa vez sou eu. O cheiro não tá bom. Mas, gente, eu já volto. Eu vou ver se tem creme. Eu voltei. Creme. Opa. O cheirinho melhorar. Porque tá muito ruim o cheiro. O cheirinho melhorar. E também pra ficar mais glossy. Porque não tem. Não pode ter muito, senão já era, né, meninas? Senão vai ficar horrível, né, meninas? Porque esse ingrediente... Ai, ficou muito fofinho. Olha. Ele fica antes aqui, depois aqui. Vocês viram? Espero que vocês viram, porque se vocês não viram, vocês não vão ver mais.
né? Já mexendo, misturando aqui. Olha que fofinho, já tá pegando um ponto. E assim, eu não vou pôr mais creme. Já tá no ponto de pegar na mão. Aí, pelo menos eu ponho na mão cedo, ó. Ai, Deus, que nojo. Eu tô achando muito fofinho. Eu tô achando muito fofinho. Essa é a rosadinha, olha. Não sei se vai ficar aqui. Mas se não ficar, vai ficar aqui. Se não ficar, fica do creme. Que a cola branca, assim, ela não muda, ela só muda a cor, mas ela dele continua clear, sabe? Agora você não pode pôr mais cola branca do que cola transparente, ela não fica clear mesmo, não. Gente, eu acho que não tá vendo o ponto que eu tô falando. Acho que eu vou gastar minha misturinha toda. Olha, mas já tá pegando ponto, ó. Misturinha pra cá no final, né? Vamos pôr isso aqui. Bicarbonato, ele serve muito. Agora, água bricada? Ah, quem fala? Acho das contas, não. Olha o ponto chegando. Olha, gente, eu vou pôr mais um pouquinho de bicarbonato, né? Ah, não escuta esse barulho que meu irmão que tá vendo o vídeo. Eu acho que eu fiz muito, eu acho. Ah, não, pois não, olha, tô pegando ponto agora. Daqui a pouco eu vou pegar com as duas mãos. Tô juntando a mesa, porque, né, daqui a pouco eu também vou pôr na mesa. Olha esse ponto. E ficou bem fofinho. Que eu acho que se eu não tivesse posto creme, não ia ficar tão fofinho. Fofinho assim, a cor tá bem fofinha. Tá bem macio. Limpando a mesa, né? Porque não fica só pano. Porque quem não sabe ainda, ó. Ainda tô operada, olha a botinha. Eu não posso encostar no chão. Olha aqui, olha minha mão. E ela tá muito boa de mexer. Ela já tá descarregando do pote, ó. Tá, eu já vou pôr, não vou pôr na mesa não. Já tá toda suja de bicarbonato. Olha, ficou muito boa. Aí eu vou pôr mais creme. Ficou pequena? Ficou pequena. Ficou boa? Ficou muito boa. Tá quebradiço? Tá quebradiço. Por quê? Porque é clear. Clear. Fica cheio de fiozinhos assim. Mas olha. Eu vou mais creme. Eu acho que eu pus demais, assim, demais. Isso que só faltou ficar branco. Gente, porque eu quero ela bem glossy. Olha, parece que assim, e já era meio slime, tá, né? Mas não era não. Vai ficar até mais macio, vai ficar tipo fluffy. Só que não é fluffy, é glossy, porque eu pus o creme. Eu pus em quantidade assim pra ficar glossy, sabe? Espalha o creme, espalha o creme. Coloca essa aqui no pote. Né, olha. Não ficou muito clear, né? Mas olha, ficou boa. E assim, você pode fazer maior.
Eu não quero fazer maior, porque eu acho que o ativador não ia dar, senão eu ia fazer maior sim. Mas o ativador dele, olha, ficou boa. Que aí dá pra esticar bem, ó. Viu? Dá pra fazer bug jump. Maria Luísa, isso aqui é bug jump. Olha só. Não sei se é isso que fala, né? Maria Luísa, o que é bug jump? É isso aqui, ó. É isso, entendeu? Ela tá meio quebradiça. Mas é só porque ainda tem fios. Mas olha, eu clique. Eu gostei. Achei bem bonitinha, bem fofinha. Tá macia. Tá tudo de bom. Achei ela bem boa. Tá muito macia. Esse tipo de slime, assim, é muito boa. Esse tipo de slime. Porta-retrato, ó. Nossa. Oi, meus amorzinhos. Então, galerinha, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês não gostaram, deixa o like. Se vocês gostaram, também deixa o like, se inscreve no canal. Um beijo, tchau, tchau. Fui!